Bom dia! Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Nós estamos bem, graças a Deus. Estamos começando aqui mais um vídeo nesse canal para vocês. Só que dessa vez é um vídeo diferente que a gente está fazendo, um conteúdo diferente que a gente vai gravar. Vamos deixar para vocês aqui. A gente está indo para Nobres, Mato Grosso, uma região de turismo muito bonito, tem uns pontos turísticos muito lindos lá. E a gente vai trazer para vocês essa aventura nossa que nós vamos fazer aí. Vem com a gente. Acompanha a gente, não sai daí, tá bom? Chegando a Nobres, descendo a serra. Linda paisagem. Verdinho. Aqui já a parte da terra duplicada. A gente tá. Hoje o trânsito tá bem tranquilo. Graças a Deus, né? Porque normalmente não é assim. Chegando em Nobres. Agora daqui a gente faz o contorno ali, ó. Esse viaduto passa aí, ele faz o contorno e entra à esquerda aqui, mais 60 quilômetros. Aí é a Vila de Bom Jardim, é o local dos pontos turísticos pra gente conhecer. A gente vai lá na frente, lá faz o contorno, volta pela lateral ali, ó. Fez o contorno ali, agora a gente pega essa lateral aqui, ó. Quem vem de Sinop sentido a Cuiabá, entra à esquerda e vem pela lateral aqui, ó, da BR. Passa do lado do viaduto que a gente passou por cima dele. Aí aqui entra à direita. Ó, por aqui, aqui, ó. Tá amassado o caminhão. Vila Bom Jardim aqui, ó. Aí a gente... Aqui é o viaduto. Ó, à direita. Ali no meio da pista tem uma pessoa querendo cair de bicicleta. Não sou. Nobres. Tá passando de Nobres para poder ir lá pra pousada. Pra pousada. Pra Vila Bom Pra Jardim. Vila Bom Jardim. Placa ali, ó. Bom Jardim, Vila de Bom Jardim.
tem as pousadas, os restaurantes, agências de turismo. Então, pessoal, a gente chegou aqui na Vila de Bom Jardim, nos pontos turísticos, e a gente vai começar os passeios agora, né? Vamos lá. A gente já vai... Aquário Encantado. É, o primeiro lugar que a gente vai fazer, a visita vai ser no Aquário Encantado. Pensa num lugar bonito, lindo, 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 lindo. Que água linda. Para quem não conhece, aqui Nobres, né? Vila Bom Jardim, que é distrito de Nobres. Para quem não conhece, o Aquário Encantado é o cartão postal número 1 daqui da região. Pensa num lugar lindo. E aí nós vamos lá para mostrar para vocês conhecer. Eu não conheço. O Ney já conhece. Eu já fui, já tive o prazer de ir lá 2 vezes. Isso. E se for para mim 500 vezes, 1000 vezes lá eu vou, e é um lugar assim que você não enjoa de estar lá. Você quer ficar lá naquele lugar, você não quer sair de lá, não quer ir embora. Não dá vontade de ir embora, tão lindo que é. Pensa numa água linda, um lugar espetacular mesmo. Nós vamos lá para mostrar para vocês. E vamos levar vocês junto com a gente, tá bom? Porque a gente quer dividir com vocês, lógico. Tudo que é momento bom que a gente passar, a gente vai trazer junto para vocês, vai dividir com vocês esses momentos bons. Isso aí, nós vamos mostrar para vocês. Vem com a gente. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Aquário Encantado agora. De repente a gente pode até ir aí, nesse refúgio aí. Aqui é onde a gente vai. Aquário Encantado. Esse é o meio de transporte até o Aquário Encantado. Esse é o caminho para o Aquário Encantado, a trilha, para a gente chegar até o Aquário Encantado. As they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago, I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Back a year ago. Olha chegando. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago, I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Way back a year ago. Pela boca, né, Pri? Aí passa perto da câmera aqui, passa pra lá. Gravado. Não precisa mergulhar. Tem que segurar a perna embaixo, senão a pessoa vai. E acho que o suave passou bem longe de tu, hein? Tá frouxo? Suave, relaxa. Quer que aperte mais? Deita na água devagarzinho, assim, não precisa afundar. Tá respirando bem? Olha dentro da água, assim, para parecer que é tudo apertado. Não, tá bom. Baby. Vem, deita bem suave. Gravar. Parece um boto. Consegue? Tira a água de dentro da máscara. Coloca atrás primeiro, aqui a parte de trás. Isso, isso. Agora puxa a máscara pra frente. Aí. Eu vou colocar só pra olhar embaixo. Dá um ok pra câmera. Pra você enxergar o fundo do gato. Esse negócio ficou pra trás. Ah, Gente, é lindo ali embaixo. Gente, é muito lindo ali. Meu Deus do céu, é muito fundo. Só dá pra ver com um óculos. Sim, óculos você não enxerga não. Oi, criança. É muito lindo. Vai ter que baixar sempre. Pode passar por debaixo, né? Pronto, isso aqui, o óculos não Você é fundo? Só dá pra ver com o colete. O moço, pela última vez que tá aqui. Esse ele tem nem de colete, olha o tamanho da blusão por ele. Você tava ali, tá bom? Sem o cano aqui, né? Eu não continuo adiante, isso aqui é muito agoniante. Vai Será bem, que dá vai pra bem de mergulhar boa. mesmo? Eu segurei porque eu vou vir de lá pra cá, você abaixa pra eu vir mergulhando, tá? Pera aí. Tô voando aqui. Tem que apertar. É ruim Senta o aqui. colete. Senta aqui, o moço apertou o meu bastante. Mergulhar. Vai. Mas depois E eu peguei no peixinho, não pode tá? fazer o vídeo sem o colete? Pode? Vocês podem nadar até pra lá, tá? Não pode fazer o vídeo sem o colete? Sem o colete não pode, tá? O colete é obrigatório.
aperta mais. Eu também. Dá até mais pra lá, tá vendo? Eu vou passar ali agora. Engastou. Amor. Você filma aqui pra mim, ó. Eu passando ali, ó. Pode ser aqui, ó. Só põe o celular, abaixa o celular assim, ó. Eu vou de lá pra cá pra passar, tá? Aí você só abaixa ele assim. Vai pegar eu lá, tá? Hã? Quer ir? Então vamos. Paulinho. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Back a year ago.